Fala pessoal, beleza? Então vamos continuar então aqui com a nossa série do 007 Gold, quer dizer, Golden Eye, não, na verdade é o Bloodstone. Bom, então estamos aqui. Vai retornar ao controle do painel central. James, where are you? What's taking so long? Bom, meet me outside with the car running as quickly as possible. I'm on my way. Porra. Já é. Tá tudo explodindo, olha só. All employees leave now. Nicole, where are you? I'm on my way. I got held up. Vamos ter alguns inimigos. Aí é bom você trocar a arma mesmo. Cover aqui. Ah, o cara pulou pra cá. Aí, checkpoint. Aí, agora vou. Agora, se não me engano, deixa eu passar pra cá. Pega essa K-74. Tá, agora pra onde que eu...
Raf, agora pra onde que eu tenho que ir agora? Isso que eu não entendo. O jogo não me mostra um radar? Pera, amor. Nossa, os inimigos não... Ai, deve... Pega a MP5, ó. Opa! Cara lá em cima. Ah, ó, aqui. Ah, agora a gente tem que ir pro... Agora a gente tem que sair agora. Aí. Move over. I'll drive. E agora, olha só o que acontece. Bom, vamos entrar aqui numa cena de perseguição, então. O que aconteceu com Pomeroy? Ele saiu. Eu vi ele entrar no trem que leva os químicos para o porto. Aí temos que seguir o trem no maior estilo GTA San Andreas. Ou seja, seguir o trem igual, só que diferente. Ou seja, a coisa vai se explodindo tudo. Agora a gente dirige aqui o carro dele. James, the tower. James, what are you doing? You're heading for the river. Hold on. Aí. Opa. Ó, quando você cai, ó. Eu só te mostrei o que acontece aqui. Quando você cai na água. Não é tão difícil, não. É só você. Só você tomar bastante cuidado. Ah! Meu Deus! Nossa! Tem que tomar bastante cuidado mesmo aqui. No próximo checkpoint talvez eu encerre o vídeo daí. Ah, ó, por aqui, ó. Nossa. Aqui, ó. Aqui. Ah, agora pra esse lado aqui. É porque eu não tô conseguindo ver direito.
Agora sim. Bom, então, olha só, o Henry vai estar hoje. Bom, então, a partir desta parte eu vou encerrar o vídeo por aqui, então espero que vocês tenham gostado, então até mais, fui e até a próxima. Tchau!